E pinta tão bem, ou até melhor, diz o médico, do que pintava antes. O senhor Jonathan desenvolveu uma nova percepção para sentir as cores. Que sentido é esse? Ele ainda não sabe. São os mistérios da mente humana. Um juramento. 5 minutos depois. Algumas cirurgias que até bem pouco tempo eram complicadas e agressivas ao homem, hoje são simples e rápidas. Outras se tornaram desnecessárias. A ciência de hoje permite viagens precisas e reveladoras pelo corpo humano. Ondas de choque, computadores, luzes e imagens salvam vidas na sala de cirurgia. Sem cortes, sem sangue e com menos riscos. O impacto constante de um aparelho de ultrassom destrói pedras nos rins. Este paciente não foi anestesiado nem vai sofrer qualquer corte na pele. As ondas de choque são dirigidas para esta almofada de água e transmitidas na direção exata da pedra que ele tem. Uma hora depois destas marteladas invisíveis, o paciente vai para casa. A pedra virou poeira. Ela desce pelo ureter, chega à bexiga e é expelida normalmente. Washington Salemi lembra que há 15 anos, para tirar pedras dos rins, sofreu uma operação que durou 5 horas e fez um corte de 25 centímetros. O senhor está sentindo alguma coisa? Não, absolutamente. Não, tranquilidade. Só como se fosse um pequeno arranhão. Mas nada, absolutamente nada. O risco é praticamente zero, porque o paciente não toma anestesia geral, o paciente nada invade o paciente. O mais importante é isso. Algumas cirurgias convencionais eram frequentes, mesmo quando não necessárias. Até os anos 60, as amígdalas eram as preferidas dos cirurgiões. No caso da amígdala, caiu em desuso. Caiu completamente. Por quê? Porque, inclusive, prejudica o paciente, né? Diminui as defesas. E hoje em dia, com os antibióticos, você não precisa mais. Depois veio a febre do marcapasso, o aparelho que estabiliza os batimentos cardíacos. Uma cirurgia que hoje é feita com mais critério. Das cirurgias convencionais, uma ainda é rotina, a cesariana, de riscos comprovados. A mortalidade materna, por exemplo, é muito maior quando o parto é cesáreo do que quando o parto é natural. O índice de infecção é muito maior, pelo menos 10 vezes maior do que quando o parto é normal. Cortar paredes de músculo, abrir um paciente, o ato cirúrgico, enfim, é uma agressão. Mas a ciência encontrou fórmulas que parecem um filme do futuro. A laparoscopia é uma delas. É a introdução de uma luz e de uma microcâmera no abdômen. No caso deste paciente, o objetivo é retirar a vesícula cheia de pedra. São 4 pequenas incisões, 2 de 0,5 centímetro, 2 de 1 centímetro. A cirurgia dura, em média, de 40 minutos a 1 hora. O paciente se recupera muito rápido. Saindo daqui do centro cirúrgico, ele fica no máximo 1 dia no hospital. O médico maneja as 2 tesouras, que são também pinça e bisturi. Os movimentos são pequenos, de grande precisão. Ele opera olhando o tempo todo para a tela de TV, onde vê a imagem 10 vezes ampliada. Embora no escuro, o médico vê muito melhor do que na cirurgia convencional. A cirurgia não deixa de constituir um ato agressivo. E quanto menor a agressão do tratamento, melhor a recuperação da doença. É pedra sobre pedra. Tá? É, pedra sobre pedra. Eu pensei que fosse a próxima vítima, mas não foi. O paciente Carlos Rezende foi para casa no mesmo dia da operação. Dona Zenite foi operada de catarata há alguns anos. Leia. São Pedro, olha que céu azul. Rodamos, caímos, lutamos, nossos cabelos ficam em pé. A gente vem aqui para sentir qualquer coisa que pareça com prazer. Dor de barriga. O medo é o que nos faz correr. Às vezes, é o que nos faz parar. No meio da batalha laser, é bom não cruzar o caminho da luz. É só uma brincadeira indoor. A moda de se divertir em lugares fechados.
Cada um dá 150 tiros. São 15 jogadores de cada lado. No final, teremos resistido a 4.500 tiros. Um joguinho infantil. Mas pra gente que é paulistano, a melhor diversão é aquela que envolve carro, barulho de motor, cheiro de combustível. Quando se reúne tudo isso dentro de uma garagem, aí então a gente se sente em casa. Eu gostei do clima, esse cheiro de combustível, eu gosto muito desse tipo de ação. Venho extravasar, deixar o estresse fluir pelo asfalto. Primeira bateria, um gordinho se enrosca nos pneus. Passa a curva do lago, a reta da Floresta Negra. O gordinho se enrosca outra vez. Passa a reta da arquibancada. Engarrafamento na curva do lago. O gordinho se enrosca pela terceira vez. Quer dizer que você ficou em quinto lugar? É. Tinha quantos participantes? 5. Qual foi a sua dificuldade? É, porque eu sou o mais pesado, né? Ah, foi isso? É. Ah, é? Mas o então, que acontecia com o seu carro? Não, é que ele perde velocidade e os mais magros ganham, né? Para não bater nos pneus, é preciso frear na hora certa. Para não derrapar, é só não acelerar demais. A velocidade máxima é de 50 km por hora. Para gente que está fora, parece menos. Para eles que estão dentro, parece muito mais. Um carrinho desse dá a impressão que você está num carro grande a 200 por hora. Você se imagina que está na Fórmula 1? Você imagina. Você imagina que é o Senna. E vai em busca da bandeira. Brincar de carrinho dentro da garagem tem um gosto maior de fantasia. Mas é a cara do nosso trânsito de todo dia. A gente vem dar uma escorregadinha de lado, uma entrada atravessada na curva, um totozinho no outro. Qual é a sensação de ultrapassar os outros? Sensação de vitória, de estar na frente, eu acho que é uma coisa que a gente busca na vida inteira, né? Num mundo que nem o nosso, quer dizer, é sempre vencer, vencer. Bem, quem não quer? Mas será possível que uma pílula, contendo um hormônio que se pode comprar em qualquer farmácia, pode realizar tudo isso? Pois esse senhor acha que descobriu o relógio do envelhecimento e a maneira de controlar o relógio? O meu objetivo, ele diz, não é viver para sempre. O que eu quero é usufruir da vida até o fim. O Dr. William Ragelson, professor da Escola de Medicina da Universidade da Virgínia, é autor desse best-seller, O Milagre da Melatonina. Lançado em agosto, já está na sexta tiragem. Esse é um de muitos livros que estão tentando capitalizar a nova febre que tomou conta dos Estados Unidos. A pílula da melatonina. A melatonina é um hormônio produzido pela glândula pineal. Do tamanho de uma ervilha, ela fica no centro do cérebro, um pouco acima e atrás da linha dos olhos. Ela é como a terceira visão. É um leitor de claridade. Quando ela percebe que o sol se pôs, ela começa a produzir melatonina. E com isso, prepara o organismo para dormir. Quando ela percebe que o sol nasceu de novo, a produção de melatonina para. A glândula pineal é o relógio do cérebro. Ela diz quando dormir e quando acordar. Há algum tempo as farmácias vendem melatonina para combater a insônia e a perda de sono em viagens de avião em que se atravessam vários fusos horários. Só recentemente se começou a acreditar que a melatonina também tem efeitos miraculosos. Depois da infância, a glândula pineal começa a produzir cada vez menos melatonina. Aos 45 anos, a produção é a metade do que produz na infância. Aos 80 anos, quase não se produz mais melatonina. O Dr. Ragelson fez uma experiência. Colocou 10 ratos jovens ao lado de 10 ratos velhos. E com a ajuda de um microcirurgião, trocou as glândulas pineais. Colocou as dos jovens nos velhos e a dos velhos nos jovens. Resultado, os jovens morreram decrépitos quando chegaram à meia-idade. E os velhos ultrapassaram sua expectativa de vida em mais de 30%. Aí eu perguntei, mas e o que é que acontece com os seres humanos? Por enquanto, só se pode garantir que isso acontece com ratos. Não há nenhum estudo de longo prazo sobre os efeitos da melatonina em seres humanos.
Tudo que se disser sobre isso é uma hipótese. Mas o Dr. Ragelson acha que já existem indícios suficientes para se dizer que a melatonina pode atrasar o envelhecimento ao restabelecer a produção de melatonina que o organismo produzia quando criança. A mulher dele, por exemplo, tem 69 anos. Toma melatonina 6 meses e o cabelo dela voltou a escurecer. É verdade que melatonina assegura uma vida sexual mais ativa? Perguntei. Calma, ele disse. Se você toma melatonina, a primeira coisa que acontece é dormir. Porém, a melatonina cria mais oportunidades de se exercer uma vida sexual ativa porque mantém o organismo jovem. Outra vantagem. Na Holanda foi feita uma experiência com doses maciças de melatonina em mulheres em idade de reprodução, e ela funcionou como um anticoncepcional. A melatonina também tem muitos críticos. O que ela faz mesmo é dormir, diz o Dr. Wurtman. Mas sexo? Tudo ficção científica que só funciona em ratos, ele diz. Ficção ou não, a melatonina e os livros sobre ela estão vendendo como pão. Farmácias dizem nas vitrines, temos melatonina. Em Nova York, clientes brasileiras se iniciam na novidade. É um hormônio que tem função para você ter um sono melhor, você só pode tomar à noite. Várias pessoas estão tomando que estão se dando super bem. O Dr. Eric Braverman, diretor de uma clínica em Nova Jersey, conta que vem receitando melatonina há algum tempo a vários clientes e todos se sentem melhor, dormindo melhor. Não há contraindicações, ele diz. O único problema é ficar meio grogue ao acordar quando se toma melatonina demais e o organismo não a absorve. Quanto se deve tomar? Depende de cada organismo. Aos 45 anos, menos. Aos 80, mais. Quanto? É bom perguntar ao médico. Quem não deve tomar? Mulheres grávidas e crianças. Quit smoking. Mas e se você parar de fumar, não comer gordura animal e fizer exercícios? Isso, eu perguntei, não dispensa essas novidades todas? Isso é uma besteira, disse o Dr. Ragelson. Se você fizer isso, o relógio da velhice vai continuar fazendo tic-tac. Se você fizer só isso, diz o Dr. Braverman, vai deixar de se beneficiar das conquistas da ciência para evitar doenças fatais que chegam com a velhice. Ainda é cedo para se ter certeza de que a melatonina faz milagres. Mas a indústria de prometer milagres, essa é inesgotável. O paraíso é o sonho, na cabeça de cada um tem um certo paraíso, tem a imaginação de um lugar feliz. Lá nesse lugar o amanhecer é lindo, com flores festejando mais um dia que vem vindo. Esse paraíso que eu moro é muito bom, agora depende do outro, né? É de Adão e Eva. E o paraíso? Mar bem azul. O Rio de Janeiro. Por que o Rio de Janeiro? Porque tem muita coisa bonita, e tem a praia, todo mundo toma banho pelado. É o Paraguai. Yeah. Uma boa pescaria é beleza. Bela Loto. É uma ilha que só tem doce. O paraíso fica aqui. Aqui na terra não há paraíso. Meu paraíso é morar na terra pernambucana, ter emprego e ter saúde, ter uma mulher bacana. É estar bem consigo mesma, quem sabe, né? É viver um grande amor. When we're all together, dancing tic-tic. Ora, o paraíso todo mundo sabe, é aquele lugar de onde Adão e Eva foram expulsos só porque comeram uma maçã. Errado, foi uma banana que eles comeram. Banana? Como? Todo mundo conhece essa história há milhares de anos. Nem todo mundo. Um português foi queimado vivo só porque discordou dessa história. Para ele, o paraíso era aqui. Isso mesmo, aqui no Brasil. Esse era o fruto proibido do paraíso à brasileira. Um jardim celestial bem diferente do que se imaginava até então. Muito tropical. Na verdade, Adão e Eva teriam mordido a banana em vez de pecar com a maçã. O paraíso brasileiro era uma ilha que girava sobre rodas no mar. E o trono de Deus flutuava sobre o Brasil. Mas a língua falada pela corte celeste era o nosso conhecido beabá português.
Adão, acredite, era brasileiro. Isso, nasceu aqui mesmo. E todos os índios são descendentes dele. Os rios do Jardim do Éden não eram o Tigre, Eufrates, Quizon e Gion, mas sim o Amazonas e o São Francisco. O paraíso que não conhecia o pecado, até a primeira mordida na banana. Essas teses delirantes são do português Pedro de Hatz Hannequin, que no ano de 1700 foi para o Brasil, onde viveu durante 20 anos. O português disse que era um profeta, o maior que veio ao mundo depois de Moisés. Quase 300 anos depois, essas teses e outras ideias sobre a origem do mundo despertaram o interesse de um brasileiro que está vivendo na Itália. Plínio Freire Gomes, 28 anos, historiador, está em Florença preparando um doutorado no Instituto Universitário Europeu. Ele dedicou 6 anos estudando a vida de Pedro Hannequin e defendeu uma tese sobre a história que recebeu 10 com distinção e louvor na Universidade de São Paulo. O nome da tese, um herege vai ao paraíso. O herege era o português que se dizia profeta. E a aventura dele, o brasileiro descobriu em manuscritos de 1741 a 1744, que estão guardados hoje na Torre do Tombo, em Portugal. Plínio conta que quando o profeta deixou o Brasil e voltou para Portugal, foi terrivelmente perseguido pelo Tribunal da Inquisição, que não perdoava nenhuma ideia contrária às doutrinas da Igreja Católica. Da onde que vieram essas ideias de que a banana que é a fruta do pecado? Da onde que veio isso, por exemplo? Isso ele dizia que era das leituras que ele tinha feito da Bíblia, né? Que era o processo de estudo dele e das observações que ele fez no Novo Mundo, que ele observou a fruta, observou a folha, a forma da fruta e da folha. Mas essas ideias são de uma pessoa consciente que sabia o que estava falando ou são ideias de um doido? Não, eu acho, para mim está muito claro que as ideias dele tinham muita coerência. Uma das testemunhas convocadas era um teólogo. E o teólogo diz, esse homem tem vastidão nas escrituras, ou seja, ele conhece muito bem o que ele está falando. Durante o processo, o português Pedro Hannequin teve a coragem de pedir para ir a Roma ensinar teologia ao Papa. Aí os inquisidores falam, não, recusam isso é absurdo, colocam, não, você é um herege. E aí ele começa a renunciar às ideias dele. E vai renunciando, de fato, uma a uma, até chegar a uma ideia que ele não renuncia. Que é a ideia de que o paraíso está no Brasil. E essa ideia ele de fato não pode renunciar, porque é dela que vem todas as outras. Em 1744, Pedro Hannequin morreu queimado na fogueira. O Tribunal da Inquisição determinou que dele nem as cinzas poderiam ser espalhadas. Mas 300 anos depois, as teses do profeta, consideradas tão perigosas, dão asas à nossa imaginação. Será que a banana era realmente a fruta do pecado? Tiene banana, bacato, tiene banana. Todavía banana? Todavía banana.